Super produção pra galera da Batata aí. Um abraço ao nosso amigo Farinha. Segura, Farinha. É o nosso amigo Farinha, seu Watson aí, então. Galera que bota pressão no estado do Paraná. Guarapuava, São Paulo, Guarapuava, Recife aí. Segura, Farinha. Então, carretona preta, então, lameirão 1,20 m. Vamos na carreta qualificada. Liga não, Miguel, é o Farinha que tá passando. É o Farinha, seu desodorante da Mercedes, né, Miguel? Waxo, proteção 24 horas. Segura Mandioca por aqui. Segura Mandioca. É mais um CDzão personalizado aí. A galera de Guarapuava, Guarabatata, e muito mais. Galera que bota pressão nesse lindo e belo Brasil. E o som do Farinha? Será que tem grave?